ali no braço, cara. Imagina. Não, mas é ainda a primeira no pele, corpo, né? Ainda, né? A primeira pele, que ali é a primeira. Foi de muita sorte, né, cara? É. Será que ele caiu do carro? Provavelmente. Deve ter caído, né? Eu cheguei, ele tava sentado ali, ó. Bate pegar fogo no carro, ele tava sentado ali. Eu desci lá pra baixo.